Beleza. Hora do nosso Lamin Pré-Show! Fãs felizes, feliz home! Peraí, eles estão sem água. Com licença, moça. Sim, senhorita Hunter. Pode trazer água quente? Agorinha, de nada, evidente. Tchauzinho. Então tá. Oi, Bob! Oi. O que vocês estão fazendo? Vamos comer nosso Lamin Pré-Show. Pré-show? Tá, mas e o show real? Aí, você pegou meu telefone! Ai, é recíproco! Olha, eu acabei de fazer! Irado. Aí, devolve! Por que tanto atraso? Atraso? Tem 50 mil fãs esperando vocês, fizeram cartazes lindos e tudo mais. Como vocês podem se atrasar tanto assim? Eu queria que vocês estivessem aqui.